Olá, amigos. Boa noite a vocês, todos que estão ligados na nossa transmissão. Hoje o dia amanheceu chuvoso e a previsão é que caia ainda mais água durante a partida. A chuvarada, porém, não é problema para os torcedores que marcam presença com muito entusiasmo nas arquibancadas. Também não é problema o gramado, que possui um excelente sistema de drenagem. A gente espera que também não seja problema para os jogadores, que prometem um jogo muito movimentado. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Opa, o jogo começou, os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. A Ponte Preta. A equipe trouxe para casa a vantagem do empate no segundo jogo. Eles só conseguem a vaga nas quartas se vencerem. Partiram da defesa para o ataque. Tentou o passe. Ele vai bater no lateral. A batida! Olha o perigo! Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Metida de bola por cima. E ele recebe em boa posição na ponta. Vem a batida. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Jogou a bola lá para frente. Recuperou a bola de novo. Procurou alguém ali na frente. Mandou lá no meio. Está tentando chegar à linha de fundo. Bola enfiada entre a marcação. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Tem uma boa chance por aí. Tem que cruzar. Foi um presentaço para eles. Eles estão usando muito bem aquela avenida ali na direita. Ele abre o seu time, dá amplitude, esgarça a defesa do adversário. Numa hora dessa, um cruzamento pode dar certo. Se a defesa não... Chutou! Pra fora! Era só tirar do goleiro e correr pro abraço, né? O profissional não pode fazer isso, né? Acho que o cara é só um remunerado, não pode perder um gol desse. Inverteu o lado da jogada. Vem o passe. Vinícius Júnior. Mandou pelo alto. Botou pra correr. A posição é muito... Vai daí! Opa, que presente pro adversário. Manda um chute. Pera lá, que proteção, né? Tava longe demais, cara. Não tem um canhão no pé pra tentar fazer um gol daí. Poucas finalizações até agora e o jogo continua 0-0. Gente, vamos jogar a bola, olha. Aquele retângulo do outro lado é pra fazer gol lá, hein? Lançamento por entre a defesa. A
metida de bola. Chegou cortando na hora H. Wallace. Vinícius Júnior. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Vinícius Júnior. Bola enfiada pelo meio da defesa. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Caio. Abriu o jogo lá na direita. E a bola chegou, né? Vem a batida! Bela defesa do goleiro! Ele mandou. Quarto para quinta, fim do primeiro tempo. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Segundo tempo. E a bola rola novamente com 0 a 0 ainda no placar. A batida. Procurou alguém ali na frente. Tentou o passe. Será que essa bola vai chegar? Ih, rapaz, agora complicou para eles. Chegou na hora certa. O Botafogo colocou o sangue novo em campo. Levantou bem no meio da área. Defesaça! Lançamento por entre a defesa. O Botafogo está posicionando muita gente ali na frente da área quando tem que defender. É, você pode botar esses dois ônibus, mais um trem, um aerotrem, pode fazer tudo isso. Mas não pode ficar só aqui atrás, senão uma hora dá tudo errado. É, a proteção se restringe aos números, né, nesse caso. Olhou e cortou essa bola. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. A intenção foi ótima, mas na prática... Chutou! Ele tira a bola de qualquer maneira dali. E vem a batida! Agora ele levou um pouco de sorte na defesa. Imagina só se ele fura essa bola. Conduziu a bola em direção ao gol. Vem o passe. Chutou! Mandou mal. Desse lance que o estádio faz... Gente, uma jogada sensacional. Que belo contra-golpe. Eles não mereciam perder essa chance. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Desarmou o adversário e saiu com ela.
Bola enfiada entre a marcação. A batida. Sobrou para ele. Gol! Eles devem crescer ainda mais no jogo. E agora o time está na frente na soma do placar agregado. Gatito Fernandes. Bateu roupa nessa. Que beleza. Primeiro mandamento do goleiro. Pode rebater por meio da área uma bola como essa. Vai ter gente nova entrando em campo. Ponte Preta inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. E ele fez mais um desarme. Vinícius Júnior mandou por cima. Jogou, chegou de cabeça. Meteu um bico nela lá para frente. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. A metida de bola. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Lançamento por entre a defesa. Vinícius, lá vai ele, de cabeça. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Diego. Diego tentou a metida de bola. Mandou ali na marca do pênalti. O zagueiro chegou para afastar o perigo. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Vem o passe. O goleirão mandou lá para frente. Bola enfiada entre a marcação. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Bola enfiada pelo meio da defesa. Uma boa chance por ali. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Ninguém precisa avisar que tá acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Caligiuri. Caligiuri. Vem pela esquerda. Caligiuri tenta o lançamento. Depois de um empate no jogo de ida, a equipe melhorou e obteve o resultado necessário na partida de hoje. Era jogo para 0 a 0 até melhor atuação no segundo tempo e a vitória justa. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.
Pois é, pessoal, agora só restam 8 times vivos nesta competição que vai chegando ao fim. A grande final está bem perto para quem chegou até aqui e ninguém, claro, quer ficar fora da decisão. É muito difícil apontar algum favorito, já que todos os classificados fizeram grandes jogos na competição. E a gente espera que o jogo de hoje não seja diferente, com muita disputa, belas jogadas e, se possível, muitos gols. É isso que a torcida que veio em peso ao estádio merece. Um Tempo do Futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. É uma luta dura para conseguir uma vaga na semifinal. São duas grandes equipes. Ninguém chega a uma fase como essa da competição por sorte. São 8 equipes que, evidentemente, têm seus méritos, ainda que os rivais já eliminados tenham tido também os seus deméritos. É um momento de muito apoio da torcida, abraçar o time para que a gente tenha grandes jogos como teremos nessas quartas de final, com muitas oportunidades de gol e espero também com muitos gols concretizados. E o jogo já começou. Meteu ali pela esquerda. A batida! Defesaça do goleiro. Opa, tirou dali do jeito que deu. Pode arriscar daí, de longe. Essa aí não entrou. Milton, eu não teria chutado daí. E ele também não deveria ter tentado. Recebeu a bola. Vinícius Júnior. A falta está marcada. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Será que ele não percebeu que não adianta reclamar? A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Desta posição é para bater direto no gol. Se fosse um pouquinho mais perto... Lá vem a batida! Golaço! Gol! Que entra para a galeria de pinturas. Que golaço. Está aberto o placar. Bola parada é com ele mesmo. Falta não é só treinamento, é categoria. Bela cobrança. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aqueci a garganta. O time não perdeu a chance e fez 1 a 0. Desarmou o adversário e saiu com ela. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Buscou o companheiro pelo... Subiu e meteu a cabeça na bola. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? É fato que a defesa adversária pisou na bola, mas ele conseguiu uma bela antecipação e roubou muito bem essa jogada. Chão, no canto. Olha o lançamento. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Abriu ali pela direita.
Bola enfiada entre a marcação. Agora não dá. Mandou dali mesmo. Gol! Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro. É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Estamos agora com 2 a 0 no placar. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Opa, é falta dele. Aí está o cartão amarelo, foi merecido. Vai acabar arrumando para a cabeça, para o time dele, para o placar do adversário. Como é que faz uma falta completamente sem necessidade, cara? Metida de bola por cima. Recebeu em boa posição. Chutão para frente. Metida de bola ali para o companheiro. Costa cruza. Ele se esticou todo, mas não deu para chegar. Diego Souza. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Decidiu jogar pela ponta. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Diogo Barbosa está livre na ponta. Sem nenhum perigo, é tiro de meta. Montiel. Partiu pela direita. A posição é boa. Chutou. Chutou pra longe, tirou o perigo dali. Vinícius Júnior. Passou muito bem pelo alto. A Ponte Preta está comandando o placar antes do intervalo. Kahneman. Gabriel. Lucas Silva. Gabriel. Jean. O Grêmio fica ali esperando, tocando a bola, mas quer saber? Tem que atacar, senão o jogo acaba, hein? Gabriel. Lucas Silva. Diogo Barbosa. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Com 2 a 0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? A bola já está rolando mais uma vez. Procurou alguém ali na frente. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Levantou bem no meio da área. A defesa conseguiu afastar. Lançamento por entre a defesa. Tem...
acertou o passe. Recuperou a bola de novo. Botou para correr. Vinícius Júnior! Defendeu! Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Fez o simples e afastou o perigo. Ele mandou a bola para frente. Partiu para frente pela ponta esquerda. A metida de bola. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Mandou um balão lá para frente. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Diogo Barbosa. Com 2 a 0 no placar, eles podem partir para o ataque com ainda mais confiança. Meus companheiros de time sabiam ainda mais que é difícil ser goleiro. Mais difícil ainda para eles, eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda, muito menos eu. A desvantagem agora é só de um golzinho. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Jogou na frente para ver o que dá. Bola enfiada pelo meio da defesa. E a bola chegou nele. Ele chega para fazer o corte. Jean vai mandar a bola direto para o ataque. Jogou a bola lá para frente. Ih, rapaz, parece que o time sentiu o gol, hein, Maurão? Pois é, Milton. Dizem que o perigoso é ficar no 2-0, mas é claro que isso só quando você leva o primeiro gol. Você precisa deixar o nervosismo de lado e voltar a fazer o que estava fazendo antes, quando abrir a vantagem no placar. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Imagina só se ele fura essa bola. Está armado o contra-ataque. Vem o passe. Vem a batida. Olha o gol! Fica difícil apostar contra esses caras. Olha a força de vontade desse time. Ficou de cara pro gol. Botou pra dentro com categoria. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Eles já correram atrás do empate. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Jean, a metida de bola. Deixou Diego Souza. Meu Deus, essa aí era pra animar a torcida da casa. O placar deve ter deixado o cara tenso. Não é um lance pra ele perder. Diego Souza. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem sabendo a menos, estão perdendo muita chance de gol. Costa, tentou o passe, recebe Diego Souza. Diego Souza! Ele estava na cara do gol e perdeu, hein? Que fase! Foi um lance de tutorial. Dominou, olhou, botou a bola onde queria. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Pressão total, mais um escanteio. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E ele recebe em boa posição na ponta. Montiel tentou a metida de bola. Procurou alguém ali na frente.
Cruzamento. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Lucas Silva. Bola para fora. Chegou a hora da substituição. Correta alteração. O cara tava um peso morto, então. Tinha mais é que sair. Vai tentar a batida. Eu não gosto de me arriscar em palpite. Primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. A batida! Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente, qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar nesse jogo. Fim de partida. Hoje eles perceberam a dificuldade de jogar neste estádio. Vão ter que jogar muita bola para virar o placar em casa. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Deixa eu ver o que tem de positivo nessa derrota. Bom, eles vão aprender alguma coisa. E só isso.